Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Aqui quem fala é Valdeci. Então, pessoal, hoje quero falar o significado de você sonhar que está colhendo manga, tá bom? Que é um sonho comum as pessoas sonharem que estão colhendo manga. Olha só, sonhar que está colhendo manga é um sinal de alegria em família, significa uma situação que traz muita alegria ou alívio irá ocorrer e trará uma grande melhoria para a sua vida e também para a vida familiar em comparação ao que era no passado. Também simboliza satisfação com algo que não era sua primeira opção, mas que se mostrou muito proveitoso. É um sinal muito positivo, pois demonstra que a sua colheita será farta, ou seja, colherá fruto do seu trabalho e alcançará o que você deseja. Sonhar colhendo manga é um tempo positivo de prosperidade, tá bom? Na vida da pessoa. Que os seus objetivos estão se concretizando, que você está num momento de realizações. Tá bom? É um sonho positivo sonhar colhendo manga. Tá bom? Fique todos com Deus e até mais.